Olha, um domingo atípico, viu, para moradores de Sebastianópolis do Sul. Muita gente acordou cedo aí para ir até o único colégio eleitoral da cidade para escolher um novo prefeito. A eleição fora de época teve que ser feita porque o atual prefeito teve a candidatura anulada. Bem cedinho, os moradores de Sebastianópolis do Sul já estavam no único colégio eleitoral da cidade. Em pouco mais de um ano, esta é a segunda vez que é feita uma eleição para prefeito. O atual que ganhou não teve jeito de assumir, teve que fazer outro. Então, estamos aqui para votar. A eleição fora de época precisou ser feita porque o atual prefeito, José Antônio Abreu, do DEM, teve a candidatura anulada porque as contas de 2011, quando ele ainda era prefeito na cidade, foram rejeitadas. Sebastianópolis do Sul tem, segundo o TCE, Tribunal Superior Eleitoral, 3.044 eleitores e 4 candidatos disputaram a cadeira do Executivo. Enquanto as salas de votação estão tranquilas, os eleitores fazem fila neste outro local aqui. É que junto com a eleição está sendo feito o cadastramento biométrico, procedimento obrigatório nas próximas eleições. Já estou aqui, vou aproveitar. Deu tempo de fazer antes no cartão? Ah, não procuramos, né? Então não sabia nada, né? A biometria é um caminho sem volta, todos terão que fazer. E o pessoal está procurando, sim. E todo mundo fez questão de votar nessa eleição fora de época, viu? Até mesmo quem não precisava mais. Com o título de eleitor nas mãos, Dona Genir, de 73 anos, enfrentou fila para votar e também fazer o cadastramento biométrico. Enquanto eu tiver vida, eu vou votar. É por bem da cidade, porque aqui tem que escolher uma pessoa, né? Para tomar conta aqui. Mas depois de fazer o dever de cidadão, o que o eleitor quer do novo governante é uma boa administração da cidade. Que faça um trabalho bem para o município, né? É isso que a gente espera. O atual que vai entrar agora trabalha bem para as crianças, para a saúde. Melhora alguma coisa para a cidade, fazer emprego, alguma melhoria, né? É o que o povo precisa. E olha, gente, o vencedor das eleições em Sebastianópolis do Sul foi Manoel Leite Magalhães, do Democratas. Ele teve 49% dos votos válidos. Ele deve assumir o executivo no dia 1 de janeiro de 2018. Até lá, quem continua à frente da prefeitura é o presidente da Câmara, José Antônio Menoni, do Democratas também. A gente entrou em contato com o ex-prefeito, né, que teve a candidatura anulada, mas até o momento não tivemos um retorno.